Edição, Rua Miriam Machado, em frente à Pracinha do Caridade. O consórcio Superalto anuncia abertas as vagas do grupo 105. Prestações a partir de R$ 395 e 70 centavos. Isso mesmo, prestações de R$ 395,70. Único consórcio com administração local. E seu usado vale como lance. Ligue agora consórcio Superalto 3220-7900. E atenção, tem nossa primeira parcela. 3220-7900. Atenção, produtor.